Oi, você que está comigo, tudo bem com você? Espero que sim, espero que você esteja bem. Eu estou ótima, sou Zu Nascimento e o canal é o Plantas da Zulmira. Estou aqui para mais um vídeo para o canal e o vídeo de hoje é para mostrar para você como estão as minhas suculentas após tanta chuva. Eu imagino que você tenha observado, tem chovido demais, chuvas grossas, pesadas e em seguida faz um sol escaldante. Queima a pele da gente, não é verdade? Então, como estão as suculentas, né? Recebendo tanta água, seguida de tanto sol, tão quente, não é verdade? Então, eu vou mostrar para você, eu pretendo fazer uma série de vídeos e mostrar como estão as minhas suculentas. Tem algumas que estão gostando, tem algumas que estão se dando muito bem. De modo geral, a maioria gosta. Só que será que elas podem mesmo ficar na chuva? Eu ainda estou com dúvida. Algumas me deixam com dúvida. Então eu estou mostrando aqui para você, no geral, as minhas plantas. Olha a Espansa Fragilis, olha que coisa linda. Essa está adorando. Ela não tem nada para reclamar. Está um espetáculo, não está? Adoro essa suculenta. Olha as minhas da bancada, minhas perles, a Black Prince, essa gigante aqui, que eu não sei o nome. Aqui tem uma bacinha de fantôme, essa pampa gosta muito da chuva. Tem muito ruído aí no fundo, peço perdão. Mas se a gente espera uma hora sem ruído, não dá para fazer o vídeo nunca. Esse aqui é um dos que adora chuva. Chuva, sol, ele fica bem de qualquer jeito. Então é isso. Tem algumas que eu tenho que replantar. E à medida que eu for replantando, eu mostro para você o meu trabalho. Tá bom? Vou fazer isso junto com você e você vai vendo aquelas que estão se dando bem na chuva e aquelas que não estão gostando tanto, tá bom? Para o vídeo por aqui, te peço que antes eu te peço que curta, comente, compartilhe, deixe seu joinha aí para mim e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um grande beijo. Muito obrigada por ter ficado comigo até aqui. Muito obrigada a você que tem se inscrito no canal. Obrigada, obrigada, obrigada. Deus abençoe a todos vocês. Um beijo e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau.